senhores telespectadores. Estou no Vimioso, Trás-os-Montes, mesmo lá em cima, junto à Raia de Espanha. Vem aquela igreja, é a matriz do Vimioso. É uma igreja diferente das outras. Na fachada tem uma grande cruz. É como quem faz o sinal das cruz. Aquilo quer dizer, eu sou cristã, não sou judia. A igreja acabou de se construir no ano 1570, quando aqui já era quase tudo judeu. O lugar mais deslumbrante de todo o concelho do Vimioso é, sem dúvida nenhuma, este em que estamos, o Castelo do Algoso. O Algoso era uma vila, era aqui a cabeça do concelho, ainda hoje mostra orgulhosamente o seu pelourinho, ainda hoje tem a Casa da Câmara, felizmente muito bem conservada. Simplesmente o tempo vai andando. Pronto, a cabeça do concelho saiu aqui do Algoso e foi para o Vimioso. Eu acho que isso tem a ver com os judeus. Quando os judeus vieram em 1492, estiveram ali três anos encurralados num campo, ainda hoje lhe chamam o Campo das Cabanas. Viviam miseravelmente, sem ordem para ir para parte nenhuma, porque até que deixaram-nos derramar por estas terras à volta. Bom, e eles foram mais para o Vimioso, foram também para Bragança, foram para Miranda. Para aqui vieram poucos, porque aqui havia justiças, havia a igreja e o senhor prior, tudo era pecado, havia o alcaide e a forca. Vieram poucos judeus para aqui. E o resultado é que, passados não muitos anos, a cabeça do concelho era no Vimioso, já não era do Algoso. Não vou dizer que seja uma terra esquecida. Portugal é um país de boa memória e não tem terras esquecidas. Tem é terras mal lembradas. E o Nordeste transmontano é uma terra mal lembrada. As estradas ficam longe. Aqui não se faz uma indústria. Ainda há bocadinho passei ali pelo Parque Industrial. O Vimioso mandou fazer um parque industrial. Perfeito, tem tudo menos indústrias. Como é que há de haver indústrias onde não há estradas? Daqui deste sítio avista-se quase todo o Nordeste transmontano. Bom, eu não quero dar lições a ninguém, a minha ideia. Eu só estou aqui para aprender, não estou aqui para ensinar, mas gostava que soubessem como é este Nordeste. É assim uma grande zona de Portugal cortada em três fatias. O meu telespectador imagine três fatias do país, cada uma com quatro concelhos. 3 × 4, 12. É uma dúzia de concelhos que formam este Nordeste transmontano. Mais acima, junto à raia, é a terra fria. Tudo isto que estão a ver é terra fria. Quatro concelhos: Vimioso, Miranda, Bragança e Vinhais. São as quatro cabeças da terra fria. Depois, um pouco mais abaixo, o clima já é mais suave e chamam-lhe a terra quente. Quente para eles, claro que é aquilo a comparar com o Algarve. Também tem quatro concelhos: Macedo, Mirandela, Vila Flor e Alfândega da Fé. 4 a 4. Por último, mais abaixo, e já junto do grande curso do Rio Douro, uma região
que nem é terra quente nem é terra fria. São as Arribas do Douro. Também chamam o Douro Superior, para o distinguir lá de baixo do Ribadouro. E também tem 4 concelhos: Moncorvo, Carraseda de Anciães, Freixo de Espada Cinta e o Mugadouro. Vejam, 12, uma dúzia de concelhos portugueses. Uma dúzia de concelhos à espera de que Lisboa ponha os olhos neles. Um outro monumento do Algozo de que eu gostaria de lhes falar é a Fonte Santa. Eu estou sentado junto da Fonte Santa. Esta fonte deve ter 1000 anos ou mais. Bom, os meus telespectadores mal percebem que é uma fonte. Eu tenho aqui uma bengala e vou, como veem, isto é românico e ficava no caminho dos peregrinos de Santiago de Compostela. Quem ia para Santiago, uns vinham lá da França, era pelo caminho do norte, mas os que vinham de Castela, de Salamanca, de Burgos, do Palau de Castelhano, chegavam aqui cansados, exaustos, com os pés em chaga. Então tiravam, enfim, as botas, o que quer que eles calçavam, e punham os pés nesta água. Punham os pés. Já alguma vez experimentou andar 20 ou 30 quilómetros com os pés dentro de umas botas e finalmente achar um rio de água fresca e pôr aí os pés? Claro, foram eles que puseram o nome à fonte. Fonte Santa. Fonte Santa. E estiveram aqui milhares de peregrinos. Quando acabaram as peregrinações, a fonte já estava santificada, fizeram-lhe uma igreja por cima, uma capela de São João, e continuou a ideia de que isto era santo. Mas agora a ideia é outra. Os rapazinhos do Algozo, que vão fazer exame a Vimioso, vêm por aqui, vão a pé, claro, e quando passam por aqui, mergulham nestas águas. Eles acham que, se mergulharem na água, têm mais probabilidade de passar no exame do primeiro grau. Algum errozito que dê e tal, esta água lava tudo. E parece que dava resultado, diziam eles, quem tomava banho passava mais, quem não tomava passava menos. Ora, eu tenho uma ideia. O meu telespectador dirá se a ideia é boa ou má. Mas eu tenho visto certos responsáveis pela política da educação em Portugal, tão preocupados com o problema daquilo que eles chamam rendimento escolar. Rendimento escolar é a percentagem de meninos que não ficam chumbados. Esses governantes não se preocupam muito com saber ou não saber, isso não tem importância. Sabem ou não sabem, o que é preciso é passar. Passam 50%, 60% e até fazem leis. Por mais erros que deem, passam, têm que passar. Bom, tenho uma ideia boa. Olhem, mandem os meninos, antes de fazer exame, tomar banho aqui nesta água. Passam todos e temos um rendimento escolar de 100%. O que é que dizem do meu projeto? Aquele castelo do Algozo tinha por objetivo defender a fronteira transmontana, porque a fronteira entre Portugal e Espanha era um motivo constante
de atritos, de conflitos, de guerras. Ora bem, a dois passos do Algozo fica a vila espanhola de Alcanices. Estou-lhes a falar em Alcanices. Estou-lhes a falar no convento, o convento, o mosteiro de Alcanices, onde há 702 anos, pelo mês de setembro de 1297, os dois países assinaram um tratado de paz perpétua definindo uma certa fronteira. É aquela que ainda hoje existe. É claro que isto para nós é importante. Somos o país da Europa com mais antigas fronteiras terrestres. E, há dois anos, quando fez o 7º centenário, esteve aqui o rei de Espanha, esteve aqui o presidente português para comemorar exatamente esses 7 séculos de cooperação fraterna. Fizeram até um monumento em que se vê a fronteira. É uma fronteira de cristal, uma fronteira transparente. É uma fronteira que não divide, aproxima, mas em todo caso existe. Porque a existência de dois países na Península tem sido sempre um fator de progresso. Gostava de lhes mostrar um local aparentemente sem nada para ver. Reparem, é um grande prado, hoje tem arvoredo, tem aqui uma sebe de arame farpado, mas acho que isso é puro acaso, não quer dizer coisa nenhuma. E chama-se Vale de Cabanas. Vale de Cabanas porquê? Por mais que se olhe, não há cabana nenhuma nem vestígio delas. Mas quem viesse aqui há cerca de 500 anos via milhares de pobres cabanas com um povo cheio de sofrimento. Foi aqui, neste vale, a dois passos da fronteira, antes das terras portuguesas guardadas por soldados, que tiveram que acampar os foragidos sem lar, judeus, perseguidos dos reinos de Leão e Castela. Vinham aos milhares, em grandes bandos, com as crianças ao colo, cheios de farrapos. Chegavam aqui, não podiam parar, e estiveram aqui 3 anos completos, desde 1492... a 1495. Só nessa altura veio a ordem para poderem entrar em Portugal. Muitos morreram aqui, sei lá o que é que este chão encobre. Bem, acho que um espaço assim merecia uma lembrança. Na altura em que se dava esse drama da entrada dos judeus, passava-se aqui no Vimioso um outro drama, esse completamente esquecido. Os meus telespectadores estão a ver estas casas em ruínas de grandes pedras, estes montes de penedos. Isto já foi uma linda aldeia. Bom, era uma aldeia que pertencia a um senhor, Dom Francisco Mendes de Vasconcelos.
Dom Francisco casou em Salamanca com uma grande fidalga, Dona Inês Taveira de Figueiroa, uma senhora muito rica, tinha lá um palácio, e, portanto, Dom Francisco deixou-se ficar anos e anos a viver em Salamanca. Até que, em 1493, lembra-se de voltar ao Vimioso. Chega aqui à sua quinta e lembra-se de pedir aos camponeses que lhe pagassem juntas as rendas daqueles anos todos. Ele não tinha cobrado a renda em 80, 81, 82, tudo até 93. Bem, os camponeses disseram que não, não era possível. E tinham razão, porque as rendas estavam prescritas. Bom, mas o Dom Francisco era um homem forte. Volta uns dias depois com um grande bando de gente armada. Os camponeses tocam a rabate, juntam-se, também têm armas. Dom Francisco e os seus criados escondem-se numa torre que aqui havia, acho que ainda há vestígios, e estão dois dias a trocar, tiro para cá, tiro para lá, morrem dois criados do Dom Francisco, aqui dos camponeses morreram cinco, é uma batalha, parecia que nunca mais ia acabar, mas entretanto chegava o dia 24 de dezembro de 1493, e por volta da meia-noite, os sinos começaram a tocar, a chamar para a Missa do Galo. Bom, os camponeses desistiram da sua luta, pois era Deus que chamava, abandonam as armas, vão todos à missa. Dom Francisco aproveita esse momento, pela calada da noite sai por aqui, vai lá abaixo direito ao Douro, caminho de Coimbra, Lisboa, procura o rei está no Algarve, já estamos em 1494, o rei é Dom João II, imaginem, o príncipe perfeito. Ele faz queixa ao rei e o rei dá ordem para o Porto, para a relação do Porto, e manda um desembargador muito severo, o doutor João Bernardes da Silveira. E o doutor Silveira vem com tropas, traz já um carrasco do Porto, lá faz um inquérito, faz uma sentença, manda prender toda a gente aqui. Tudo foi preso. Claro, houve muitos que fugiram, mas sete que não fugiram foram enforcados aqui, no meio desta aldeia. O capitão da revolta chamava-se António Duarte. Foi o primeiro a ser enforcado. E esse, com esta nota, a cabeça ficou a apodrecer no alto do mastro até que o tempo e os bichos a comessem. O resto da população, apavorada, não quis mais viver nesta terra. Abalaram daqui, foram para a raia de Espanha, espalharam-se por lá e nunca mais voltaram a Portugal. Estou-lhes a falar numa casa que vai ser inaugurada em breve. Vai ser a Casa da Cultura do Vimioso. Isto vai ser inaugurado em outubro, acho eu. E já vêem, tem aqui muita coisa do passado transmontano. Olhem, isto é o pichel da taberna. Tem aqui as marcas de contraste de muitos anos. 1812, 1814, do tempo dos franceses. Punham aqui a marca para jurar que os taberneiros não enganavam os clientes. Eu acho que isto era meia canada, mas não tenho a certeza. Vai aqui haver um museu, uma sala de exposições, um auditório, e espero que não se esqueçam dos Condes do Vimioso. São os Condes do Vimioso que
fazem a palavra vimioso famosa em Portugal. É curiosa essa história. O primeiro conde do Vimioso foi feito conde pelo Dom Manuel em 1515. Bom, a história era esta. Todos sabem, o rei Dom João I, o rei de Mamória, antes de casar já tinha um filho e fez esse filho duque de Bragança. Bom, ora, esse filho teve um filho mais velho, que foi conde de Ourém, que devia ser o segundo duque de Bragança, mas nunca casou. Apesar disso, quando morreu, tinha um filho, que veio e diz ao rei, eu quero ser duque de Bragança. Dom João II, que era um homem muito enérgico, disse, o menino não vai nada para duque, o menino vai antes para bispo. E fê-lo bispo de Évora. Bom, e foi um bom bispo de Évora. Depois o filho desse bispo, em 1515, volta a pedir ao rei, eu sou da família real, eu sou seu primo, que diabo, eu sou bisneto de Dom João I. E o Dom Manuel fez-lhe justiça e deu-lhe um título. Está bem? Vais ser conde do Vimioso. O Vimioso era uma terra cá para cima, uma terra lá, na raia de Espanha, uma terra... Ninguém sabia bem onde era o Vimioso e eu acho que o conde do Vimioso nunca cá veio. Nunca cá veio. Mas foi um homem muito ilustre. Muito ilustre. Escritor, foi vereador da fazenda... Queria-lhe falar, sobretudo, nos três filhos do conde Vimioso. O mais velho morreu na batalha de Alcácer-Quibir, de espada em punho, porque entendeu que antes do rei ele tinha de morrer. O segundo, Dom João de Portugal, porque o apelido desta gente era Portugal, não podia ser outro, teve na batalha, não morreu. Teve lá muitos anos, até que conseguiram dar dinheiro para o resgatar. Quando chegou a Lisboa, vai à própria casa, abre a porta, ansioso por se lançar dos braços da mulher. Sabe o que ele viu? A mulher julgava que ele tinha morrido e já tinha casado outra vez. Já tinha casado. Era a dona Madalena de Vilhena. Quando a mulher começou a ver, fez perguntas, mas tu de onde vens, quem és tu? Olhava para ele, uma mulher que nem o marido conhece, olhava e a certa altura faz-lhe a pergunta terrível. Romeiro, Romeiro, quem és tu? E o Romeiro aponta para o retrato de Dom João de Portugal, que estava na Galeria dos Mortos Ilustres, e diz-lhe apenas, ninguém. Todos sabem, esta é a obra-prima do teatro português, escrita por Almeida Garrett. Bom, mas é do terceiro filho que eu lhes quero falar especialmente. Era Manuel, chamava-se Dom Manuel de Portugal. E tenho na minha frente aberta aqui a edição da Casa da Imprensa Nacional da Lírica de Camões. Bom, em minha opinião, é a melhor edição da lírica que existe, mas devo-vos dizer já que eu sou suspeito. E tem aqui a ode, uma ode dirigida ao Senhor Dom Manuel de Portugal. A agradecer-lhe isto. Foi o Senhor Dom Manuel de Portugal, o filho do Conde Vimioso, que tornou possível a publicação dos Lusíadas. Agora vou-lhes ler mesmo o que o Camões diz nesta ode. O rude canto meu que ressuscita as honras sepultadas, as palmas já passadas dos belicosos nossos lusitanos, para tesouro dos futuros anos, convosco se defende da lei leteia à qual tudo se rende. Quer dizer, é Dom Manuel de Portugal que permite que as glórias portuguesas, que são glórias sepultadas, fiquem a viver para o futuro
eternamente. Vou a terminar este programa com um singelo assim seja. Oxalá que esta casa que vai ser inaugurada em outubro contribua para que não esqueçam do todo as nossas glórias sepultadas.